Terceiro bloco do programa e chegou a hora do nosso quadro Semanas de Moda pelo Mundo. E tem notícia muito boa. O Brasil finalmente entrou na rota dos eventos sobre moda sustentável. E aconteceu na semana passada em São Paulo o nosso Brasil Eco Fashion Week. Você vai conferir agora. O Brasil Eco Fashion Week aconteceu entre os dias 21 e 24 deste mês e reuniu uma série de eventos, como showroom, debates, exposição de fornecedores e desfiles. Tudo com o objetivo de incentivar as práticas sustentáveis na moda, tão em voga, especialmente nos países europeus. Estamos na nossa primeira edição e felizes por essa iniciativa ter sido finalmente iniciada e incentivada no nosso país, pois a sustentabilidade é o futuro da moda. O Brasil Eco Fashion Week foi um evento que aconteceu em São Paulo entre os dias 21 e 24 de novembro. Eles trouxeram diversas marcas de menor impacto ambiental e social, além de muitas outras iniciativas super bacanas. O legal desse evento é que ele foi aberto ao público e todo colaborativo. Os organizadores e voluntários deram duro para fazer do Brasil Eco Fashion Week o evento lindo que ele realmente foi. A primeira semana de moda sustentável do Brasil é muito um marco histórico, né, para a história da moda brasileira. A Brasil Eco Fashion Week foi inicialmente uma ideia do Rafael Moraes, que é o sócio e idealizador do projeto. O Rafael, ele já percebia que havia a necessidade de ter um espaço para as marcas que têm esse viés sustentável, né, desfilarem e venderem seus produtos. O nosso objetivo é exatamente fazer um ponto de encontro nacional para todas essas marcas, para todas as iniciativas, para os profissionais, no mesmo espaço que a gente possa ter tanta parte de conteúdo, então com palestras, workshops, mesas de conversa, como também ponto de venda. O Espaço Lab, que é esse espaço de fornecedores que trazem inovação e tecnologia para a moda sustentável, ele foi realizado uma parceria entre o Moda Limpa e o GVSES, que é o Centro de Estudos de Sustentabilidade da Faculdade FGV de São Paulo. A gente tem três objetivos principais com o Espaço Lab, que é pessoas, redes e realidades possíveis. Redes significa conectar essas pessoas. Pessoas, principalmente porque a gente está fazendo um evento offline. E realidades possíveis porque a gente quer mostrar que o mundo já está mudando e que existem realidades que já são possíveis diferentes das de hoje. Isso deixou esse espaço muito rico, então é uma realização muito legal do Moda Limpa e do FGVSES. Essa frase, democratizar a moda, não sei se é através da fast fashion que a gente vai democratizar a moda, talvez seja através de eventos abertos, gratuitos. Todo mundo tem que ter a oportunidade de conhecer a moda ética, a moda consciente, de vir fazer parte das oficinas, dos workshops, das palestras, para pegar este conteúdo, entender este conteúdo, ter mais informação. Nós acreditamos nessa democratização a partir de deixar o evento aberto ao público para que ele, assim, para que todos tenham essa oportunidade mesmo. E para você desfilar dentro do Brasil Fashion Week, Brasil Eco Fashion Week, você tinha que se inscrever através de um formulário onde você conta um pouco a história da sua marca e conta quais são os pilares baseados na sustentabilidade que a sua marca já trabalha. E uma equipe de curadores fez uma votação e escolheu quais marcas iam participar do desfile. Então é através de voto, é através de inscrição, qualquer marca podia se inscrever. A gente está muito empolgado com isso, porque a gente tem certeza que esse é o primeiro de muitos e que ele já está sendo muito legal. E o primeiro é sempre o mais difícil, né? Que é o primeiro desafio, como organizar, como fazer, quem chamar. Teve um monte de voluntário que topou vir trabalhar. A equipe está maravilhosa, as pessoas que são voluntárias estão fazendo toda a diferença. E, assim, a gente teve 1 milhão de ideias de coisas para fazer. A gente conseguiu realizar 10% dessas ideias. Só que essas outras que a gente não realizou empolgam mais a gente ainda para fazer os próximos, sabe? Então acho que ele pode se tornar cada vez mais democrático, cada vez mais aberto, mais acessível.
E talvez um dia não exista mais um nome Brasil Eco Fashion Week, né? Talvez a gente possa transformar os eventos de moda no Brasil em coisas acessíveis, democráticas e que cuidem das pessoas e do planeta. Muito legal, não é? Eu quero aproveitar, claro, para agradecer mais uma vez o convite da produção para que nós cobríssemos o evento. Dessa vez não deu, mas no próximo é bem provável que o programa Fashion esteja lá, para mostrar tudinho para vocês, cada detalhe. E dar meus parabéns ao meu amigo Ale Queiroz, escolhido aí mais uma vez, né, nas Semanas de Moda do Brasil, diretor de casting dos desfiles. Um beijo, Ale, você é demais. Próximo bloco, temos Fashion News, looks de inspiração, frase fashion, dica de livro. Não saia daí, hein?